Estamos aqui diretamente da casa de Dom Manuel Pestana Filho, bispo emérito da Diocese de Anápolis, para entrevistá-lo acerca dos 30 anos que o seminário faz esse ano, seminário que ele próprio fundou. Boa tarde, Dom Manuel. Para mim, pessoalmente, é um prazer enorme estar aqui diante da presença. Então, vamos... Sim, então vamos começar. Bem, Dom Manuel, nós sabemos que o senhor foi ordenado bispo no dia 18 de fevereiro de 1979, em Santos. Isso. E tomou posse da diocese no dia 11 de março, mesmo ano. O senhor poderia nos contar um pouco como o senhor encontrou a diocese ao chegar aqui? Bem, eu queria dizer que eu já conhecia alguma coisa da diocese já no meu tempo de seminário menor. Porque no segundo ano eu recebi um prêmio de aplicação que era um livro sobre Lá Longe no Araguaia, narrativa de dois missionários que passaram por aqui. E aí eu pude conhecer Antas, que depois eu soube que era Anápolis, e também Meia Ponte, que depois me disseram que era a Pirenópolis, exatamente ali junto aos Pirineus, por onde passa o Meliano de Tordesilha, que dividiu o mundo antigo, as novas terras a descobrir, entre Portugal e Espanha. Então eu já sabia alguma coisa, li algumas histórias interessantes lá dos missionários. E um dia eu passei por Anápolis quando ia para a Brasília, na primeira dia do Congresso Eucarístico, na fundação de Brasília. E eu me lembro que eu estava meio adormecido e olhei para o lado e vi um montinho de luzes e alguém me disse, isso aqui é Anápolis. Isso é Anápolis, né? E foi assim que eu conheci Anápolis. E agora, 40 anos depois, 30 anos depois, eu acabei chegando aqui por ordem do Papa João Paulo II. Claro, eu sabia que ela tinha uma missão difícil, como me havia dito o seu anúncio apostólico. E sabia também que havia dificuldades comigo. Alguém até me mandou um telegrama, que eu guardo até hoje, Daniel na cova de leões. Mas, de qualquer maneira, eu fui recebido muito bem, principalmente pelo bispo de Uruaçu e depois alguns outros bispos que se mostraram simpáticos. Entretanto, claro, havia uma certa resistência da parte de alguns que me conheciam como ultramontanista, ou então como, sei lá, medieval, ou retardado, qualquer coisa parecida. Tanto que houve até um movimentozinho para dizer que eu não era bem-vindo. Mas, de qualquer maneira, foi o primeiro momento. O próprio Dom Fernando, que não estava muito satisfeito, acabou me recebendo bastante bem. E eu entrei aqui. Quando uma vez se fez uma crítica qualquer à minha nomeação, eu disse, olha, eu ouvi dizer que a Santa Sé já tinha indicado 17 nomes antes do meu. E como muitos foram rejeitados, ela me mandou, porque não tinha outro para mandar. Então eu cheguei aqui. Eu não tenho culpa nenhuma de estar aqui. Mas foi assim. Depois eu percebi que... E o que me salvou, em grande parte, foi que eu comecei logo com as visitas pastorais. Esse contato direto com o povo foi muito importante. Sim. E a questão do clero, Dom Manuel? Sabemos que o senhor encontrou apenas 28 sacerdotes, dentre os quais apenas 9 eram diocesanos. 9 eram diocesanos e 2 me falaram logo que não iam com a minha cara, então pediam licença para sair e eu os abençoei.
e limpar meus filhos. E eles foram, né? São muito bons padres lá fora, em outra, uma diocese daqui, outra de São Paulo. Mas eu fiquei assim com dois a menos. Não trouxe nenhum padre comigo, nenhum padre. Primeiro ano, fiquei sozinho aqui. Queria saber o que é que eu poderia fazer, ou o que Deus faria comigo. E fiquei. Só que eu me assustei bastante com a situação do clero. Quer dizer, eram poucos padres para tanta gente. E como a recomendação do Santo Padre tinha sido: pense nas vocações, veja o seminário. E eu não confiava, não conhecia nenhum dos seminários aqui, porque vizinhos. Então, logo decidi criar o seminário aqui. Aliás, foi uma decisão bastante bem fundamentada num congresso vocacional que nós fizemos em dezembro do ano que eu cheguei, de 1979. Com o padre Luquezzi, com o bispo de Brasília, arcebispo de Brasília, e alguns padres lá de São José do Rio Preto e de Petrópolis. Foi um congresso muito bonito. Houve dois ou três bispos, o bispo de Petrópolis, inclusive, veio. Dessa maneira, já estava certa a decisão de criar o seminário, logo que eu chegasse, logo que eu começasse a trabalhar. Aliás, na saudação de agradecimento que eu fiz no primeiro dia, eu pedi orações a partir daquele dia, todos os dias, e sacrifícios pela fundação do seminário, porque ele dizia: sem padre nós não podemos fazer nada. Então, juntando o clero, que era muito pouco, o congresso vocacional e o pedido do Santo Padre, então foi aí que o senhor decidiu fundar o seminário. Foi. Mas é realmente o que aconteceu: como eu não podia fazer nada sozinho, o padre Luquezzi, que foi já meu conhecido desde aquele tempo, com quem eu trabalhei, inclusive, num trabalho vocacional, inclusive através de algumas publicações, e depois outros sacerdotes, mais dois que vieram com ele, houve uma certa resistência, porque então eram estrangeiros, embora fosse o segundo ano, o primeiro ano não trouxe ninguém. E o que aconteceu foi que eu resolvi fundar o seminário, não tinha lugar, então fizemos o seminário na casa episcopal. A sala de visitas foi a primeira sala de aula. Cada um dos apartamentos lá da casa episcopal serviu para abrigar 5 seminaristas, ou 4, mas começamos com 25. E depois, ficamos assim, até que no ano seguinte já foi possível aproveitar um salão que estava em construção ali ao lado da casa episcopal, que era da paróquia, e começamos lá o seminário. O salão era o dormitório, o quarto do reitor e o quarto do diretor espiritual. Assim começou o nosso seminário, com gente toda de fora. O único que estava mais perto aqui era o padre Juvêncio, que tinha vindo de Minas, mas passou muito tempo em Brasília e depois veio para cá.